Bom, pessoal, o vídeo de hoje é aqui de Bela Vista, o município de Mário Campos, Minas Gerais. Vou fazer essa rota aqui por esse lugar aqui que eu não conheço, né? É mais ou menos na região de Mário Campos, para ver se eu consigo chegar em Brumadinho. E lembrando, para quem ainda não é inscrito no canal, deixe seu like, ative o sininho da notificação aqui embaixo e faça um comentário e compartilhe com os amigos, beleza? Então, bora pro vídeo. Pessoal, deu mais uma paradinha aqui. Eu acredito que eu já pedalei mais ou menos uns 2 km, né? Mais ou menos 1 km só de subida muito íngreme. E acredito que a parte onde eu vou passar pela mineração tá a poucos metros, né? E vamos continuar pedalado. É cansativo, mas vale a pena. Recomendo. Então, bora. Quase 2,5 km, né? Consegui chegar aqui no topo do morro, né? Onde tem a mineração. Passando agora, não sei se dá para vocês verem lá no fundo, lá o maquinário que trabalha em mineração, né? E para cá, para esse lado aqui, eu vou dar continuidade até chegar no Brumadinho. Então, vamos nessa. Acho que já passei da pior parte, né, que era a subida, mais ou menos 2 km de subida muito íngreme. Já tô, acredito que eu tô já próximo do Tijuco e depois da acesso a Brumadinho. Pessoal, já estou aqui praticamente na divisa Tijuco-Brumadinho, né? Como vocês estão vendo aí na placa. E aqui atrás, mais uma parte da mineração, aqui a maquinada que extrai o minério. E segue a trilha, galera. Bom, pessoal, cheguei aqui no Tijuco, né? Ali atrás a igreja matriz aqui da região, né? Então estou praticamente próximo de Brumadinho para chegar ao ponto final. Né? Bom, pessoal, cheguei aqui em Brumadinho, deu mais ou menos 13, quase 14 km, mas acredito que dá mais até eu chegar no percurso final. Para quem ainda não é inscrito no canal, que se inscreva, ative o sininho de notificação, deixe seu like e faça comentário, beleza? Até o próximo vídeo. Valeu!